Olá pessoal, trago uma notícia que mexeu com o coração de muitos. Faleceu aos 49 anos neste sábado 17, a Júlia Martins, filha do incrível ator Lima Duarte, que aos 93 anos enfrenta essa perda dolorosa. Júlia partiu na manhã deste sábado, deixando um vazio no cenário artístico e no coração de familiares e fãs. Ainda não sabemos a causa desse adeus precoce. Lima Duarte, em suas redes sociais, compartilhou sua tristeza e uma reflexão profunda sobre a vida e suas partidas. Quando todos que conheço se forem, o que restará? Vazio. Silêncio. Sim, o resto é silêncio, escreveu o artista, citando Hamlet de William Shakespeare. Além de Júlia, Lima Duarte teve outros três filhos e hoje, todos lamentam essa perda irreparável. Obrigado por estarem aqui, deixem seu like, se inscrevam no canal, compartilhem o vídeo, ativem o sininho. E até breve!